Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Sentindo falta aí dos vídeos de GTA, né, mano? Ó, mandando esse vídeo aqui especial pro meu parceiro aí, Manuel, que comentou no meu último vídeo de Free Fire que eu soltei agora há pouco, tá? Sobre a falta dos vídeos de GTA, né, mano? Então eu resolvi trazer aqui hoje as localizações diárias e também as novidades que chegaram essa semana aqui no GTA Online. Entrando hoje, mano, no GTA Online, você vai estar... Deixa eu só ajeitar aqui meu boneco, poxa, virou? Aí, entrando hoje, essa semana, né, no GTA até quinta-feira, você vai estar ganhando aí vários trajes e roupas como parte de aniversário de 25 anos da Rockstar. Chegando aqui, mano, na loja, você basta vir aqui, ó. Vim em blusas, tá? E nós vamos ter aqui, ó. Você vem na blusas especiais, tá? Cadê aqui, ó? Regatas, muletes, coletom, camisas especiais. Cadê? Blusas especiais, tá? E nós temos aqui no aniversário do GTA, a gente tem essas roupas aqui, ó. Que tá muito da hora. Você já ganhou, já tá no seu guarda-roupa, tá? É só você equipar, caso você queira, ó. A gente já tinha essa aqui, né? E aí ganhamos mais essas outras aqui, ó. Já tá ticado ali como comprado, beleza? E também aqui na parte de aniversário da Rockstar, a gente também já ganhou essas aqui, ó. A Garena. É o quê? A Rockstar deu pra gente, mano. Garena, tô viajando, ó. Tá vendo, mano? São blusas legais, né? Beleza? Então é só você vir em qualquer loja aí, tá? E indo aqui nessa parte aqui, tá? E também tem esse corte de cabelo também que você vai estar pegando aí no salão de cabeleireiro, né? Você vai lá e coloca esse corte aqui que tá muito da hora, velho. E também entrando hoje também aqui no GTA também, você vai estar pegando aí, mano, tá? Ó, vou estar mostrando aí na tela a mensagem que apareceu pra mim, dizendo que a gente ganhou a estampa Knuckles Sports, mano, tá? Para o Italy Stinger TT. É só você ir na oficina também, né? Pra você tá aplicando. Mas sem enrolação, galera, tá? Tem muita coisa bacana aí. Só você entrar hoje no Free Fire, não, mano, no GTA, pra você tá coletando aí, entrando essa semana, até quinta-feira, tá? Lembrando, semana da gravação desse vídeo, beleza? Mas sem enrolação, vamos aí pras localizações. Mano, a primeira localização, galera, tá bem longe. Vou tá mostrando aqui no mapa pra vocês. Vou tá colocando aí, mano, na tela, tá? Ó, ele vai tá por aqui nessa região. Beleza, galerinha? Chegamos aqui, ó, na primeira localização que tá atrás desse mercadinho aqui, tá? Aqui em Gripseed. Só você vir aqui atrás, ó, tá? A gente vem aqui atrás, eu passo aqui, ó, pá, atrás desse barril. Tô gravando no período da noite, mano. Talvez essa imagem vai ficar escura, mas vou tá abrindo no mapa e mostrando. Tá aqui o primeiro traficante, tá? A Rockstar, infelizmente, galera, ela tirou o teleporte, né? Agora não dá mais fazer teleporte, você vai ter que ir andando até lá mesmo, né? E tá aqui o primeiro traficante, mano, nessa localização aqui, beleza? Só você vender seus produtos pra ele. Lembrando que pra você vender seus produtos, você precisa ter os esquemas com produtos, tá? Que são o ácido, metanfetamina, verdinha aqui e o branquinho, né, mano? Você tem que ter esses produtos, beleza? Bora já pra segunda localização que tá lá na cidade agora. Vamos voltar pra cidade pra mostrar a segunda localização. Simbora. Pegando aqui, galera, na segunda localização, tá? Então já tive que vir de Sparrow, galera, né? Porque, como eu disse, né, a Rockstar tirou o teleporte, mano. Ele vai estar aqui, tá? Não é bem na cidade, aqui em Togana Vai. Ele tá, é esse carinha que tá aqui, ó, atrás, ó. Tá bem escuro, mano, no meu jogo, tá? Então ele tá aqui atrás, ó, em Togna Valley, aqui atrás desse lugar aqui onde tem uns botezinho ali pra gente tá pegando, fazendo aqueles bot não, né, jet ski aqui, ó. É bem da hora esse local, mano. Aqui você vai estar encontrando o segundo traficante, já bora pro terceiro traficante e depois a localização da Gun Van aí, pra você tá comprando o fuzil novo que chegou, mano. Simbora, bora lá. Beleza, galerinha, chegando aqui já no terceiro traficante, tá? Ele vai estar aqui nesse porto aqui, aquele perto da montanha russa, aqui em Del Perro Beach, né? Aqui perto do parque aqui, ó. Parque de diversões, né? Você vem aqui, ó. Ele tá aqui, ó, mano. Aqui atrás, tá? Vou tá mostrando aqui pra vocês a localização certinha aqui no mapa, ó. Só você chegar aqui, ó, que você vai estar encontrando ele aqui. Chegando aqui nessa região aqui, você já tá encontrando aí o terceiro traficante pra você tá vendendo aí seus produtos pra ele, mano. Compensa vender os produtos pra ele, moçada? Compensa assim, quando você tá andando pela rua, né, mano? Você encontrou o traficante, você vai lá e vende os produtos. Melhor do que você vender em sessão pública o seu carregamento e correr o risco de você morrer e perder ele, beleza? E bora lá agora pra localização da Gun Van, moçada. Simbora! Galerinha, chegando aqui na localização da Gun Van, mano, eu tinha que vir aqui pro claro, porque meu jogo tá muito escuro, tá? E ele tá aqui, localizado aqui perto, mano, aqui desse bar do motoclube aqui, que eu chamo do bar do motoclube, tá? É, aqui, ó, deixa eu abrir aqui o mapa pra vocês, aqui vai estar localizada a Gun Van de hoje, em norte de Chumash, tá? Aqui é o bar do motoclube, tem essa, inclusive, essa garagem aqui, né? E aí, aqui atrás vai estar localizado. Tá, ó, vou mostrar aqui de novo aqui no mapa pra vocês, ó. Só vocês virem aqui, ó, Norte Mach. Aqui assim é o Forte Zancudo, passa do Forte Zancudo, né, indo pra Paleto. Você vai chegar aqui, ó, chegando nessa região aqui, você já vai encontrar a Gun Van aqui atrás, tá? Vamos lá. Tá meio escuro pra caraca, mano, meu jogo, mano. Agora que eu fui notar isso, mano. Mas eu acho que vai dar de ver aqui, ó. Você passa aqui, vem aqui atrás, ó. E a Gun Van tá localizada aqui, mano. E aqui você vai conseguir comprar aí a nova arma que chegou, né? Que é esse fuzil de batalha aqui. Inclusive, eu já comprei o meu, já tá equipado aqui com carregador padrão, carregador estendido. Aliás, vou colocar aqui o carregador estendido, tá com silenciador, né? E tá na pintura...
na pintura aqui, essa pintura aqui dourada, mano, né? Eu achei bem bacana essa pintura aqui. Essa arma, galera, eu achei legal ela, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ela fica aqui na mão. Eu achei bem bacana essa arma. Cadê ela? Cadê? Carregador estendido, fuzil pesado, carabina de serviço, fuzil de batalha aqui, ela aqui, ó. Pena que não vai dar de ver direito aí, tá? Além dessa arma aqui, galera, tem aqui, ó, SMG tática, carabina de serviço, destruidora de lares, o hipnotizador, arauto e final, o canhão elétrico, pra quem ainda não pegou, né? Escopeta de ataque e arma de choque, mano, tem disponível aqui, beleza? Então, ó, deixa eu vir aqui no claro aqui mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aí a bichona aqui na mão aqui do pai aqui, ó. Olha aí, ó. Da hora, né, mano? Ela, pena que ela não tem uma precisão muito boa, velho, mas é uma arma boa. Vamos lá agora, galera, pra localização do baú do naufrágio, pra gente fechar o vídeo. Agradecendo já, desde já, de coração. E, galera, a minutagem do vídeo tem aí embaixo na descrição, caso você queira voltar aí pras localizações, né? Caso você queira ver aí a localização do traficante e tal, e da Ganvan, e nos minutos certinhos, todos os vídeos de GTA que eu faço de localizações, eu coloco a minutagem aqui embaixo pra você localizar mais fácil, beleza? Então deixa um likezão pra fortalecer, tamo junto, bora lá na localização do baú do naufrágio. Beleza, galerinha, já chegamos aqui, tive que vir de opresso, mano. Eu tô já aqui no local, ele vai estar atrás dessas pedras aqui, eu já vou estar mostrando pra vocês. Vou primeiro abrir aqui o mapa e mostrar a localização precisa certinho, ó. Só você chegar aqui em Behan Canyon, tá? Ponto de referência, você pode pegar essa lojinha aqui, que é a loja número 8, ou até mesmo essa aqui, que é a loja número 18, tá? Chegando aqui, ó, em frente à loja 18, tem esse pingolinho aqui, ó, você conta uma, duas, aqui nessa segunda casa que você vem aqui atrás, ó, bem aqui, assim, ó, você vai estar encontrando ela aqui, ó, atrás dessas pedras aqui, você vai estar encontrando no baú do naufrágio. O baú do naufrágio, galera, ele te dá 25 mil toda vez que você coleta ele. Coletando 7 deles consecutivos ou não, você vai estar desbloqueando o traje da fronteira, que é a roupa do pirata, beleza? Ó, coletou. E além dos 25 mil, você ganha 2.500 de RP, mano, tá? Então você consegue subir aí sua conta facinho, pegando todos os dias esse traje aqui, que dá uma grana bacana, né, mano? Falando uma coisa, galera, chegou também aqui, tá? Chegou ainda não, né? Vai chegar aqui, mas eu já vou estar falando aqui pra vocês a respeito. Eu não sei, porque eu ainda não vi, tá? O caminhão aí de Natal, mano, ele vai estar circulando, tá? Eu vou estar mostrando uma imagem aí pra vocês no mapa, o trajetório que esse caminhão tá fazendo, beleza? Essa imagem que tá aparecendo aí, ó. E nesse caminhão, galera, você vai estar ganhando aí, ó. Eu consegui traduzir aqui um texto que eu vi em inglês aqui, que fala que é o caminhão que vai estar andando por Los Santos, né? Ele vai estar caminhando e você vai, ele vai aparecer a cada um minuto e meio, mais ou menos durante um minuto e meio vai ser a rota que ele vai estar aparecendo nessa rota aí, tá? Você vai estar encontrando ele e você pode estar ganhando aí o suéter festivo E-Cola e o suéter festivo Sprunk, que são esses que estão aparecendo na tela também, tá? É, além deles, você vai estar ganhando de 9 a 11 mil dólares cada vez que você encontrar ele, tá? E mais 1.000 de RP e lanches, tá? Isso é a premiação que você vai estar ganhando aí caso você encontrar ele, mano, tá? Não tem horário, não tô vendo aqui o horário, não tem horário que ele vai estar aparecendo, então pode ser que ele apareça durante o dia ou pode ser que ele apareça durante a noite, mano. Não tem aqui, não, pelo menos não achei nada falando a respeito do horário. Se você já encontrou esse caminhão aí, mano, comenta aqui embaixo pra gente, beleza? E se você assistiu o vídeo até o final, mano, comenta aí GTA Online 6, beleza? Que a gente vai saber que você assistiu o vídeo todo. Bem, galera, eu vou ficando por aqui. Eu sou Mapon, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus e eu, ó, fui!